Isso. Weiß nicht. Wenn es gar nicht lagen tun, dann finde ich es gar nicht. Nein, ich glaube, heute sollte der Erik hat vorher gesagt. Pois é, meus amigos, muito bom dia. Eu como tinha prometido que ainda este ano vinha aqui a Saintes fazer um vídeo aqui para o meu canal do YouTube. Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva. Estão menos 3 graus de temperatura aqui em Saintes. Como vocês sabem, esta é uma das montanhas mais altas que tem aqui o cantão de Appenzell Ausserrhoden, Herisau, que pertence a Herisau, para quem não sabe. Estão menos 3 graus e meio de temperatura. Como vocês estão a ver, o tempo aqui está frio. Está o tempo muito bom, está de sol. Porque você para vir para aqui, se não tiver o tempo de sol, não presta para estar aqui, não é bom. Como vocês sabem, aqui tem uma câmara, esta câmara aqui filma você aqui em cima, eu também tenho esta câmara, depois eu vou pô-la aqui no link do meu canal do YouTube. O tempo muito bom. Pois é, Diário do Português, na Suíça. Seja bem-vindo ao meu canal do YouTube. Esta é uma antena que tira a temperatura de previsões do tempo. Vejam a camada de neve que tem aqui, que aqui tem 2502 metros de altitude. Como vocês estão a ver, o sol é bonito, só que está frio aqui em cima. Vocês estão a ver lá em todo o fundo, aquilo é nevoeiro, que eu vou puxar o zoom. Como estão a ver aqui, isto é o nevoeiro que está no Bodensee, do lago que vem de Constance. Isto é ali, é aquilo que estão ali a ver de minha frente da câmera, é o nevoeiro, que é neve. Estou a ver aqui, está vento. Muito bonito. Para quem não conhece Saintes, magnífico.
Você aqui em cima tem que andar com cuidado para não escorregar. Estou a ver, esta é a tal câmara que filma. Aqui é. Ele agora está-me a filmar eu aqui em cima. Depois lá embaixo em Esbelgalpo dá para ver. Aqui ó. Mais uma vez, o que eu estou aqui a mostrar é o Sentis, aqui em cima. Aqui em cima tem aqui um local, só que o problema está fechado. Que está ali para ali a neve. Demander un accord de libération de ces otages de soi sont encore aux mains du Hamas. Par ailleurs, humanitaire. Sur place, depuis un journaliste d'Al Jazeera.
Hello. Ich bin das auch froh, wenn ich da bin.